Galera, com o término dessa segunda temporada de Tensei, cara, a gente sabe que vai deixar saudade demais. Mas calma aí, cara, calma aí que não acabou, não. Já foi, inclusive, anunciado pra 2022 um filme de Tensei, cara. E eu espero que ele não seja adiado, ou então que caia no esquecimento, né? Mas uma coisa que é inevitável depois desse fim da segunda temporada são as perguntas, mano. Justamente aquelas perguntas sem resposta, que ficaram com o fim do anime, o fim dessa segunda temporada. E eu sei que você tá curioso também, cara. A curiosidade te mata, então faz o seguinte. Vem comigo, cara. Vem comigo que hoje a gente vai ver aqui 5 perguntas que ficaram com o final de Tensei. E logicamente que a gente vai debater um pouquinho sobre cada uma dessas perguntas aí. Chega mais, bora lá. Galera, se liga só, já pensou em ter contato direto com a gente aqui do canal? Tá sempre numa interação ainda maior com o canal, receber vídeos extras todos os meses, 2 vezes por mês, e também participar de causa assistindo anime junto comigo, além de concorrer também a brindes todo mês aqui no canal? Pois é, cara, essa é a sua chance. Dá uma conferida lá no grupo de membros, que tem tudo isso, cara, e muito mais. A gente tá sempre dando atenção e trocando aquela ideia maneiríssima com a galera lá no grupo de membros do Discord exclusivo, mano. Então, chega junto e bora fazer parte mais ainda dessa família. Vamos que vamos. Vejo vocês lá, hein. Fala, seus otakus, beleza? Eu sou o Miranda e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Tá todo mundo ansiosaço, com certeza, pra chegada desse filme aí, ou então da nova temporada de Tensei, cara. E muita gente com certeza tá ansioso também pra saber a resposta dessas perguntas, dessa continuação que vai vir. Uma coisa eu posso falar pra vocês, tem bastante coisa prometendo, muita história pra rolar, cara. Mas ninguém tem muita certeza de como que vai rolar no anime de fato, né? Até porque a gente viu que tiveram ligeiras mudanças no final dessa segunda temporada, coisas sutis assim, mas quem leu o mangá percebeu. Inclusive tiveram uma galera que veio falar comigo aí, mano, que percebeu algumas mudanças sutis e eu também percebi. Nada que estragasse a experiência, lógico, mas que ficaram meio no ar aí, mano, junto com essas perguntas, logicamente. Bom, mas entre isso tudo, a gente pode ter certeza de uma coisa, é claro, que o seu like e a sua inscrição vão estar garantidos aqui nesse canal. Pô, na boa, cara. Você chega junto com a gente, se você que quer mais Tensei, quer acompanhar, quer todas essas perguntas respondidas, cara, faz a boa, mano, deixa o seu like aí e se inscreve nesse canal aqui, mano, que você vai ajudar demais e eu jamais vou parar até responder todas as suas perguntas, cara, que eu sei que vão ser infinitas, tem pergunta de tudo que é anime aqui, mano, então chega junto e vem fazer parte dessa família, bora lá. Galera, vamos começar aqui, examinando diretamente todas essas pontas soltas que ficaram, todas essas perguntas, vamos ver os maiores pontos da trama que ainda serão resolvidos, começando pelo o reino de Falmut cairá após a invasão de Tempeste. Galera, o reino do Rimuru enfrentou um desastre sinistraço quando o reino de Falmut junto com a igreja invadiram Tempeste e devastaram a capital inteira, mano. Mataram uma porrada de gente lá. E em resposta a isso, o Rimuru assumiu a responsabilidade de reviver todos os mortos à custa de todas as tropas de Falmut da igreja. Ele matou todo mundo. A gente viu isso acontecer. Mas o Rimuru não parou por aí não, cara. Ele formou um plano astuto para poder invadir o reino de Falmut e, em troca de derrubá-lo de vez, ele instalaria o Yon, um aventureiro que estava lá no mundo dele como novo rei. Vocês lembram disso, né? Vocês com certeza estão lembrados. Isso transformaria Falmut numa espécie de estado de marionete, cara, pro próprio Kimuru. Seria um novo aliado dele que juntaria forças e, cara, vou te falar, não seria pouca coisa não. O Diablo foi até junto, veio com toda a força, mano, força total, junto com o Yon para poder cumprir essa enorme missão lá. Mas, quando a segunda temporada terminou, esse projeto ainda estava em andamento. A gente não sabe o destino do reino Falmut até o momento. Ele tá num incógnito aí, cara. Será que o plano do Rimuru vai ser bem sucedido? Ele vai ganhar outro reino de humanos aliado? Enquanto o Yon vai se tornar o rei de lá? Mas uma coisa que não tá clara na nossa mente, cara, é se o Yon vai estar preparado pra isso. Se o povo de Falmut vai simplesmente aceitar isso lá. Ah, chegou um novo rei, vamos aceitar. Seria muita doideira imaginar o cara do nada chegando lá e assumir o trono assim, né? Mas a gente já viu que os planos do Rimuru normalmente sempre saem do jeito que ele quer. Sempre dá certo, cara. Nosso slime conquistou alianças sinistras em todos os lados, o que gera pra ele muita influência nesse novo mundo. Isso sem a gente mencionar o papel dele como Lorde de Demônio Verdadeiro agora. Então, possivelmente, participando do Octagrama aí, isso vai dar certo, cara. A influência que ele tem é muito grande. Se ele der uma indicação pra esse novo rei, provavelmente pode ser que ele se torne o novo rei, o Yon se torne o novo rei.
Ele quer isso, ele tá indo pra lá justamente pra isso. Tá meio nervoso aí, mas tá chegando lá. E eu acredito que isso possa acontecer sim. Quero muito ver isso acontecendo na animação, nessa terceira temporada, ou então no filme, no próprio filme de Tensei. Segunda pergunta é, o que o adversário do Rimuru, Hinata Sakaguchi, vai fazer agora, em seguida? Cara, a Hinata foi o adversário que mais deu trabalho pro Rimuru, justamente pelo poder dela de meio que diminuir a magia do Rimuru, né? Impedir que ele se teleporte e tal, e impedir o contato com o Ranga e com os outros ali. Cara, nem o Clayman foi tão poderoso assim, deu tanto trabalho pra ele quanto a própria Hinata. A gente sabe disso. Mas mesmo que a Hinata não seja necessariamente má, cara, ela é definitivamente hostil pro Rimuru. Já que ela tentou matar ele, já que o exército de Falmut e a igreja estavam invadindo o Tempest. A lealdade da Hinata é simplesmente impecável com o Império dos Rubérios. O Império, inclusive, é governado pela Lorde do Demônio Valentim. Esse é o segundo maior e mais poderoso reino do continente ocidental, cara. Sua função central da Igreja Santo do Oeste detém um poder e influência maciços em todos os reinos orientais. E a Hinata, sendo leal, totalmente leal ali, como ela é, mataria qualquer monstro para defender a humanidade como um cavaleiro comandante, cara. Isso inclui o próprio Kimuru. Ele chegou até a estimar que, inclusive, a Hinata atacaria Tempest novamente, em um futuro próximo. Mas ele estaria pronto, estaria preparado para ela, estaria esperando esse ataque com toda a força possível. No final da segunda temporada, a Hinata ainda não havia feito uma segunda inclusão no território ali do Rimuru. E nem tá claro se ela vai fazer isso, o que ela vai fazer, se ela vai, qual vai ser o próximo movimento dela no tabuleiro de xadrez. Então a gente fica num impasse aí pra saber se o Rimuru vai ou não ter essa revanche com ela. É algo que fica no ar e que eu espero que venha de uma forma sensacional pra gente também. Próxima, Rimuru vai ficar ocupado com o Octagrama? Pô, galera, quando o Rimuru se juntou ao Purgs, haviam 10 Lords Demônios, todos eles com visões diferentes sobre esse recém-chegado, não sabiam como é que ele era. E com o final dessa Season 2, o Conselho deu as boas-vindas ao Rimuru e acolheu ele junto dos 8 membros no total, né? Terminou, engraçado, começou com 10 e terminou com 8, né? É uma dádiva do destino aí. E aí então foi rebatizado do Octagrama, que foi inclusive rebatizado ali pelo próprio Rimuru, né? Que foi selecionado justamente por ter nomes criativos, né? Coisa engraçada, coisa boa. Mas agora, todos os Lords Demônios respeitam ele. Mais do que nunca, poderiam fornecer a ele um pouco mais de influência política nesse mundo Isekai. No entanto, cara, ainda não tá tão claro pra gente se ele será um membro ativo do Octagrama ou se ele será apenas um papel pra ele, enquanto ele busca os seus próprios interesses em outro lugar. Até porque ele mesmo já disse que queria simplesmente viver uma vida de boa ali, cara, sem ligar pra problema nenhum. Ele mesmo falou que queria construir uma nação pra viver do jeito que ele queria, tranquilamente, sem guerras ou algum conflito. Uma nação onde todos os monstros pudessem viver juntos sem problemas nenhum. E a gente já tá cansado de saber que o Rimuru é um cara politicamente habilidoso, né, mano? Ele sabe fazer negócios aí, parcerias. Mas será que ele estaria pronto pra lidar com personalidades fortes? Tão fortes quanto o Leon Cromwell ou então o próprio Guy Crimson, cara? Bom, eu acredito que o nosso slime não teria problemas não, cara. Pra falar a verdade, mesmo que ele esteja se cagando de medo aí, mano, eu acredito que ele enfrentaria os problemas de frente, sem problema nenhum. Teria uma conversa até de boa com o Gui, né? Eu gosto de chamar de Guy, mas se vocês quiserem falar de Gui, é Gui. Vocês sabem do que eu tô falando. Mas continuando aqui, o que o Yuki Kagurazaka fará após essa segunda temporada? Mais uma questão interessantíssima pra gente, cara. O Yuki já foi amigo do Rimuru, mas agora essa vertente mudou de lado aí. Agora ele joga com o outro lado da moeda, cara. Eles são inimigos, sem falar que o Yuki já tá com um planejamento grandíssimo na cabeça. Ele primeiro planeja governar todo o mundo Isekai pra si mesmo. Ele manipulou, inclusive, o Demon Lord Clayman lá e a Moderate Arlequin Alliance para poder ajudá-lo. E também tem uma ligação direta com Kazarian, que é um ex-Lord Demônio, que 300 anos atrás foi morto pelo Leon Chrome. E agora, como forma de vida espiritual, ele possuiu uma elfa aí chamada de Kagali e serviu como disfarce sobre o Yuki ali, mano. O Yuki não parece estar incomodado com a morte do Clayman. Na verdade, ele não tá nem aí. Para ser sincero, conhecendo ele bem do jeito que ele é, ele simplesmente encontraria outra pessoa, recrutaria outro lacaio poderoso. Afinal, poder é o que não falta nele, né? Só pela pancadaria que a gente já viu, ele trocando ali com o Rimuru as farpas no primeiro encontro deles, já deu pra perceber que o cara não é pouca coisa, não. E sinceramente, galera, ele tava se segurando ali. Ele podia fazer muito mais com o Rimuru do que ele tinha feito ali. Mas, ainda assim, pra gente não tá claro o que, que o Yuki vai fazer agora, a respeito do Rimuru principalmente. Mas com toda a probabilidade, o Yuki mostrará pra gente as verdadeiras profundezas da sua depravação.
Seus planos também podem envolver Kazarian e o Demon Lord Valentine, dadas as repetições das missões de reconhecimento de Laplace lá no território de Rubérios, aonde Valentine governa. Então, meu parceiro, a gente tem uma ligação completa entre esses três que pode acabar causando alguns problemas futuramente pro próprio Kimuru. Mas então, aonde fica a Luminous Valentine com o Kimuru? É uma pergunta que já entra direto, engatilha direto para ela. Nessa segunda temporada, a gente viu que a Luminous estava escondida através de um dos seus servos, Roy Valentine. Vimos também que o Kimuru encontrou o Roy aí, que Laplace logo matou. E aí, a Luminous deu a cara pra gente, e tirou o seu disfarce de empregada, se apresentou adequadamente ali e conheceu o Kimuru. Só que agora a gente não sabe quais os aspectos que vão levar ela a dar o próximo passo. Ela disse, falou algumas coisas ali e fez muito pouco para deixar clara a sua posição sobre o Kimuru. Mas dada a posição do Sagrado Império de Rubérios, a terra natal da Hinata inclusive, ela poderia ser totalmente hostil ao Kimuru e à sua nação. Também não tá claro pra gente quais os Lordes Demônios, se houver outros que são aliados de Valentine. Se ela declarar guerra com o Kimuru, não tem como a gente dizer quem que vai ajudar ela, o que iria intervir no nome do Kimuru. Até porque, uma breve lembrança aí, diz que um certo dragãozinho destruiu a cidade dela no passado, né cara? Pra quem lembra, o Veldora sim, destruiu a cidade sem querer aí, ó. Segundo ele, foi sem querer. E pra quem não sabia, era a cidade dela, cara. Exatamente. Então a gente não sabe se ela ainda guarda um certo rancor a ponto de se voltar contra ele, pelo fato dele estar junto com o Kimuru, ela querer destruir a parada toda, né? Pode ser que isso aconteça. Mas o que mais me intriga mesmo é essa ligação dela com a Hinata e também a ligação com os planos ali do Laplace tá envolvendo no território dela, fazendo missões constantemente no território dela, o que pode nos levar a uma grande revanche, inclusive, entre a própria Hinata e o Kimuru. No fim das contas, vamos ser sinceros aqui, cara, eu vou adiantar pra vocês, a gente já falou disso um pouquinho mais cedo, mas eu vou adiantar aqui. Um pequenininho spoiler, só um spoilerzinho de nada, que não vai matar ninguém, né, galera? Essa luta ainda vai rolar. E eu quero muito ver ela em animação. De verdade, vai ter a revanche Kimuru vs Hinata. Eu espero que pelo menos tenha no anime, né? Porque na novel a gente já tá encaminhado pra isso. Com certeza vai ser uma luta demais pra ver em animação. Agora que o Kimuru tá um pouquinho mais forte, ainda vai lutar contra a Hinata, que também é forte pra caramba. Eu quero ver. Cara, tô louco pra ver essa batalha. Mas eu quero saber de você, cara. Quero saber de você. Você tem mais alguma pergunta que você espera ser respondida dentro do anime de Tensei Star Slime Gataken? Qual o maior mistério disso tudo pra você? Qual é a maior pergunta que você guarda aí na sua cabeça? Guarda dentro de você, libera pra gente. Pergunta aí, deixa nos comentários. Pode deixar aí embaixo. A sua participação aqui é sempre importante, cara. Pra gente poder não deixar nunca o nosso querido slime morrer. Jamais. A gente tem que estar sempre trocando uma ideia aqui. E eu sempre gosto de movimentar isso aqui junto com você, rapaz. Então aproveita que você já curtiu, se inscreve aí no canal também se você não for inscrito e garante o seu sininho. Galera, ultimamente o YouTube tem tirado muitas inscrições aqui do canal, então confere aí, mano, confere se você tá inscrito e ativa esse sininho também pra você receber as notificações. Eu quero muito ver se vocês estão prontos pra ver todas essas perguntas respondidas, cara. E eu já tô hypadaço a ponto de ficar louco com esse filme que vai vir com essa próxima temporada. Com certeza aqui no canal a gente vai acompanhar isso tudo juntos, mano. Então chega mais, vem fazer parte, vem fazer a companhia aqui, mano. E vamos acompanhar essa jornada de Tensei e conversar também sobre vários outros animes aqui incríveis de universos gigantescos que são maravilhosos, mano. Tamo junto sempre, galera. Muito obrigado por isso. Um grande abraço no coração de vocês. Até a próxima e fui!